hoje é dia de estreia aqui no canal. Eu tô muito feliz, amor. Deixa eu fazer a abertura. Ei, hoje é dia de estreia aqui no canal. Estreia de que programa? Hashtag shippei Millie. Vou shippei hashtag Millie. Pode ser o que você quiser, amor. Obrigado. Como primeiro tema, a gente pediu aqui algumas sugestões dos nossos seguidores e eles queriam o quê? Primeira vez. E eu achei muito legal. Aliás, a gente concordou com esse tema porque é a nossa primeira vez aqui no canal. Estou tirando a sua virgindade, amor. Como é que você se sente? Nervoso. Que eu já não sou mais. Ah, tá. Entendi. A nível televisão. Ah, tá bom. Entendi. Você é. Não, sou experiente. Já participei em vários programas lá fora. Não vai? Não vai doer. É de uma vez, já chegou grava, né? Tipo isso. Aquela história do não tem ombro e vai. Entendi. Tá? Você não vai querer sair mais de dentro. Hã? Muito bom. Eu tô ótimo hoje. Primeira vez é um ótimo tema. A gente vai contar a nossa experiência da primeira vez. E a gente tem perguntas. Apogine no Vamos receber convidados. Aê! Bem-vindo, Babu. Como foi a sua primeira vez? Tadinho, né, gente? Já tiraram a alegria do cão antes mesmo de... Mas rolou uns tufas-tufas. Então, bem que ele tentou, mas não conseguiu. Amor, eu gostaria de te dar um beijinho, te desejar boa sorte, que seja mais um grande sucesso aqui no canal. Eu tenho certeza que as pessoas vão amar. Beijinhos. Não, antes tem que tirar um mentos. Que isso? Chiclete. Pra quê? Refresca. Ah, antes de beijar tem que ter mentos? Tem, pra refrescar. Mentos. Mas você tá ganhando alguma coisa da Mentos agora? É que refresca. Vocês já viram a nossa abertura? Roda a minha. Agora é a hora do beijo. Só que tem que ser pequeno, gente. Se eu der um beijão nele, eu vou deixar ele com batom. É, e a gente tá aqui na cama e começa sempre no beijo, aí você já sabe como é que acaba. Não, isso é demais pra nós. Bom, vamos começar com as perguntas, porque a gente vai chegando lá. Kelly, você ficou tímida na sua primeira vez? A Laís Cordeiro tá perguntando através do Insta, do meu Insta. Se eu fiquei tímida na minha primeira vez? Claro que eu fiquei tímida, gente. Ficou bastante. E eu não tinha muita experiência nesse universo, entendeu? Então, é uma pessoa nova, é claro que a gente fica com vergonha, né? Vergonha do corpo. Corpo, não tava do jeito que eu queria, eu tinha sido mãe, então a gente tem algumas alterações de corpo que, de repente, ele não tinha encontrado ninguém com essas alterações de corpo. Você tava nervoso, amor? Tava. Por quê? Você achou que eu era um furacão? Você é um furacão. Ah, nossa, foi rápido, foi uma semana a aproximação, aconteceu tudo em uma semana. Conheci, ela começou me dando mole. Já aí falando sobre isso na chamada, pronto. Que é surreal, é falta de noção, é ridículo da tua parte falar um negócio desse, tá bom. Acabou. Ela não me deu mole, até que a gente viu que ia rolar algo. Uma coisa, as pessoas foram falando e resumindo bastante. Aí uma vez eu cheguei ao pé dela, falei que eu ia ser o padrasto da Su. Ao pé dela quer dizer que ele chegou perto de mim. É, e aliás, vai ter várias histórias que vocês vão ver que... Já vamos aproveitar antes de continuar a pergunta, porque assim, já teve pergunta que perguntando se a primeira vez foi no Brasil ou se foi em Angola. Foi em Angola. Eu sou patriota, né? Eu começo em casa. Vamos continuando a nossa história. Vamos. Eu fui pra Angola fazer show, pra vocês que ainda não sabem. E o Mico era o contratante. Na verdade, o investidor do evento, não era bem o contratante. Quando eu cheguei lá e tal, a gente se viu, se conheceu, mas não rolou aquela coisa de primeira. Não foi uma coisa assim avassaladora. Não, eu te achei bonitinha, do tipo, é, pego. Continuamos. Eu não vou falar nada. Até poderia ter a minha sogra aqui dando o seu depoimento, dizendo como é que foi antes de eu chegar em Angola. Porque ela disse que você viu meu videoclipe e falou assim: vou namorar esta cantora. Mico está prevendo as coisas. Tipo, mãe de nada. Até hoje, não fez uma previsão assim, tipo, por exemplo, vou fazer agora, Mega Sena. Eu vou fazer agora. Euro Milhões. A Mega Sena da Virada tá boa. Mega Sena da Virada tá boa, tá? Tá bom. Vamos fazer uma previsão aí da Mega Sena da Virada? Deixa, suando. Acho que eu tô nervoso. Não fica, não. Tá, amor? Ah. Deixa que eu te ajudo. Aí eu falei que eu ia ser padrasto da Suzana. Mas não pra mim. Eu falei pra um amigo. Uma pessoa que tava junto. É, como que falou pra ela. Ela gostou, lógico. Aí quando eu vi que a coisa ia acontecer, a gente tava numa boate. Aí eu chamei ela, ela ficou, tava do meu lado. E eu falei que... Não me olhes assim, senão vou te beijar. Não me olhes assim, senão vou te beijar. Que é o que tá escrito aqui. E eu tatuei aqui também. Aí ela olhou pra mim e falou... Então beija, né, gente? Pra só falar isso, eu vou falar o quê? Falei... Então beija, a gente foi lá e Aí foi o primeiro beijo que responde aqui várias pessoas que perguntaram como é que foi o primeiro beijo. O primeiro beijo foi na boate. E foi ótimo, eu acho que a gente aquele beijo com química, encaixou. Foi bonitinho. Ela queria tirar minha camisa na... É mentira, não queria. Que exagero. Eu só sei que o seguinte, aí não foi no dia do primeiro beijo que rolou a primeira vez. Não, foi, não. Aí foi, deixei ela no hotel,
hotel, pronto. Passou uns 2 dias, a gente tava junto de novo e foi pro hotel. E ficou muito tarde. Aí tu sabe, quando tá tarde, pegar o carro e ir pra casa é perigoso. Aí ela falou pra eu dormir no hotel, mas que eu prometesse que não ia fazer nada. Tem que coroar aqui o anjinho, ó. Entendeu? Eu sou uma menina boa de família, menina de respeito, uma menina que não é fácil, uma menina que não se vende por qualquer coisa, uma menina que... Pronto, já chega, já chega. Dormimos juntos, imagina, né? Dormindo com esse violão. Só naquela de comportado, vou pegar, sou um cara sério. Só não, fazendo aquele carinho que parece estar fazendo no cachorro ou alisando parede. Sim, só aquele carinho assim, ó. Ele se comportou muito bem. Foi um verdadeiro príncipe. Realmente, ele também me respeitou. Não tem parada de príncipe, não? Não tem. Volta do príncipe também aqui. Ele me respeitou, fez exatamente o que ele prometeu. Mas aí o que aconteceu? Nós não é de ferro, né, meu não, amor? Não, naquela não vez. Foi, não. Aquela vez foi ótimo. Ele dormiu dois dias comigo. Ela achou e me muito respeitou. Legal. Até que, sabe, né? Não, aí o que aconteceu? Calma aí, Ferônio. Não, um dia antes eu estava de partida. E um dia antes eu estava o quê? Eu falei que assim, gente, e aí? Quando a gente não tem muita experiência e tal, e eu valorizo muito esse momento, sabe? Eu valorizo o meu corpo, eu não me entrego pra qualquer pessoa. Eu acho que é um momento muito íntimo, eu não banalizo o sexo, eu não sou esse tipo de pessoa. Então eu ficava assim, ai gente, será que sim? Será que não? Será que sim? Será que não? Tenho um amigo até hoje que fazia parte da minha equipe naquela época que falou assim pra mim, olha, se for bom, você já perdeu o tempo, entendeu? Que você já devia ter feito lá atrás. Se for ruim, vai ser o último dia, entendeu? Porque eu realmente o pé acabou, ninguém sabe quem é, quem? Ninguém vai falar nada pra ninguém. Foi bom? E acabou aí. Foi bom? Ai, amor, meti o pé e vim embora, né, amigo? Foi horrível. Tá bom. Aí o que aconteceu? Antes de eu pegar o voo, né, a gente tinha saído, foi conhecer uma boate lá. Aí a gente depois voltou pro quarto do hotel, mas daí já não teve aí é o último dia. Aí eu já fui preparado, né? Eu tava com alergia, teve já uma... É, porque ele é alérgico, ele tem aspirros o tempo inteiro. Aí eu levei uma sacola com uma necessária. Um Claritin e já botei o preservativo, né? Sexo seguro. Se quiser até fazer comercial, o Ministério da Saúde, toma aí. Aí fizemos. Tá muito necessitado, mano. Aí fizemos. Levei o preservativo direitinho. Vai que rola, né? É, dessa vez ele não tava a fim de respeitar mais ninguém. Não, não mais respeito. Aí, aí a gente tava, aí começou aqueles beijos, não sei o que, ela me pegando. Não, gente, mas eu preciso contar uma coisa. Eu já tinha falado disso uma vez aqui. Eu levei as minhas piores roupas, porque uma pessoa do meio artístico disse pra mim que havia roubado as malas deles lá. Lá as pessoas no aeroporto levavam malas, não sei o quê. Falta de informação, continua. Não, com certeza. Daí eu fui morrendo de medo, né? Levei as minhas piores roupas. Falei, se roubaram a minha mala, vão levar minhas piores roupas. O pior não foi isso. Eu levei o tênis só, gente. Tênis pra show, tênis pra sair. O que eu tinha? O que? Futum, chulé. Era uma bota, né? Era aquela... Um tênis de sal, gente. Chulé na primeira vez não combina. Lava a pele, né? Mas eu não senti. Ela... Ele disse que foi no lava jato. Não senti nada. Não, eu fui no banheiro rapidinho, gente. Eu lavei meu pé, né? Aí ele disse pra mim, depois quando eu voltei, rala e rola, tudo bem, não sei o que, chegou a hora, vamos ver. Aí a gente começou. Aí ele perguntou da camisinha. Onde eu tinha posto a sua necessaire. Aí quando eu vi que a coisa ia rolar, eu perguntei onde tava a minha necessaire. Aí ela falou, colocou na pia. Eu falei, botei a necessaire na pia. Ele, aí eu falei. Porque pra gente, pia é privada, entendeu? A vossa pia, pra gente, é lavatório. Isso estragou tudo. Na pia? Vai rolar como agora se botou na pia? Ai, falei, na normal. Pia? Ela falou, é normal. As pessoas colocam as coisas na pia, isso é normal. Não, não é normal, eu só boto a minha bunda na pia, Frei. E você bota a bunda na pia? Aí ela falou, vai lá e pega. Eu falei, pô, vou ver o que agora é. Agora já tá tudo... Aí quando fui ver, tava num lavatório que é a vossa pia. Aí começamos, joguei na parede. Eu assim, ó, mentira. Aí foi. Maravilhoso. Olha só, não teve muita preliminar. Foi uma coisa muito mais carnal ali de tipo, já final, 2 dias dormindo juntos e não fazendo nada, né? Você queria o quê? Vamos embora, gente. E você lembra quando eu tirei a calça, como eu tava? Meu Deus, ele não foi preparado pra isso, não, gente. Ele tava com um short de hipopótamo. Eu não estou brincando. Ele não estava de cueca. Era tipo boxer, vermelha, com os hipopótamozinhos assim, cinza. Me digam se isso não é um homem confiante. Aí na hora do bem bom, né, do... Pra finalizar, a parte mais engraçada, né? Porque quando já vi que a minha parceira estava sexualmente... Onde você quer chegar? Só pra entender onde eu posso te ajudar. Ela tá sexualmente satisfeita. Era a minha vez, né? Essa é boa, essa é boa. Ouve essa.
Aí eu usei aquela voz de chamada de trailer americano, quando você vai ver os filmes no cinema, tem aquela voz sensual, né? No meu ouvido. Só explicando pra vocês. Em Angola, Portugal, é como nos Estados Unidos, né? A gente na hora... Deixa eu falar a palavra, hora... pra você vai ter um certo peso. Tá, pra mim, mas na hora que vai gozar, vocês falam gozar, a gente fala... Vou me vir. Vou me vir. Tô me ouvir. Estados Unidos é a mesma coisa, I'm coming, é igual. Exatamente. Aqui, pra vocês, eu vou gozar. Pra mim, gozar na hora era só na hora que fizesse... Gozar e sacanear, então não tinha como na hora falar, ah, vou gozar agora. Não tem como. Então eu cheguei na orelha dela com uma voz. Gente, eu só quero assim, eu não queria usar esses termos pesados, acho que vai pesar o programa, mas... Tá descontraído, não tem peso. Aí eu cheguei e falei assim, mano, para de rir, mano, é um momento sério. Aí eu cheguei e falei assim, vi. E eu? Porra, esse cara vai aonde? Aí eu falei, vai aonde? Aí ele, toma, vira. Vai aonde? De repente ele, me vim. Eu falei, pra onde? Gente, eu me arranhei muito. Eu sei que ele se veio, eu me vim. Nós brincamos, fomos pra lá, fomos pra cá. Como a gente se sentiu depois da primeira vez? Tranquilo, de boaça. Cara, eu fiquei meio triste. Eu fiquei meio triste, porque sabe por quê? Embora. Porque eu ia embora logo em seguida. E eu achava que era um relacionamento que não tinha como dar certo. Afinal de contas, a gente vivia em países diferentes, né? Apesar de ter o avião aí pra fazer essa ligação, a gente levar um relacionamento adiante ia exigir o quê? Que a gente mudasse de país. E, enfim, não era o nosso objetivo, né? Na verdade, não era o meu objetivo. E aí, o que aconteceu? Eu pensei que eu nunca mais ia vê-lo. Eu peguei... A gente já contou até aqui no canal, no Colo de Mãe, tem um episódio falando sobre isso. E o link vai estar na descrição do vídeo. Eu tava gravidinha do Arthur. Você tinha me dado um telefone e eu achei que você tinha me enganado. Porque entro eu no avião, vou-me embora cheirando litros e tal. E aquele voo fazia uma escala na África do Sul. Aparei na África do Sul, peguei o telefone e fui ligar pro amigo pra dizer que eu já estava na África do Sul. Afinal de contas, ele pediu pra eu fazer isso. E eu ligo e ele de lá atende. Tu, eu mais uma vez, burra, meu Deus do céu, você tá onde? Porque pra gente, em vez de falar alô, a gente fala tô. E ele, eu, tá onde? Ele, sim, tô. Eu falei, eu sei que você tá, gente, você tá onde? Aí desliguei o telefone, falei pro Anderson, que era meu produtor, né, que falou pra mim. Eu falei, Anderson, ele disse, tem alguém dizendo que tá em algum lugar, mas não é ele, ele mentiu pra mim, ele me enganou. Aí fiz o drama, né, de uma novela mexicana. Normal, voltei a ligar, ele voltou a dizer que tava em algum lugar, a gente ficou nessa, mas na terceira vez ele falou meu nome, eu falei, opa, é o Mico. Eu perguntei, mas você tá onde? Aí ele explicou por que fala e tal, enfim. A gente resumindo a história, continuou. Tô aqui, do teu lado. A gente continuou. Cheio de filhos, cheio de bicho, gente. Criando, de fato, uma família muito bonita. Então é isso, amor. Eu fiquei tão feliz de fazer um programa com você. Espero que vocês tenham gostado também. Participem junto com a gente, tá? Pois é, mandem mais temas, mandem perguntas, mandem a experiência de vocês. A gente quer conversar aqui, quer comentar sobre as experiências de vocês. Chama o marido, o namorado, que eu vou precisar de apoio masculino nos debates. Isso vai ser primordial. Com certeza, participem mais do nosso programa. Se inscrevam no canal, deem um like do vídeo pra gente, compartilhe esse vídeo com a galera, enfim, espero que vocês tenham gostado. Beijo, até semana que vem, porque agora a gente se vê toda quarta-feira à noite. Tá, a gente não vai falar só de sexo, mas quer dizer... Vai falar de tudo. Aqui que o papo é reto. Sim, não tem... Quem tem mimimi. Exatamente, é sem mimimi. Beijo.